Pedro, fala com esse! Retorne ao chão imediatamente! Quem é o próximo? Eu! É a minha vez! Flash, fala sério, o que você tá fazendo? Esquece esse troféu! Sobe, sobe! Já sim! Pega o meu troféu! Renda-se! É a sua última chance! Ai, eu vou morrer! Gente, tranquilo, salvei vocês. Isso! Isso! Oh, isso! Oh, grandão, para de se mexer! Desculpa, me empolguei. Vamos! Vai, vai! Chegou! É o seu andar! Saiam todos rápido, pessoal! Depressa, depressa! É seguro mesmo? Vão! Te peguei! Te salvei! Calma! Ai, meu Deus! Vem pra cá! Salvamos vocês! Vamos, peguei! Peguei pra trás! Isso! E aí, tá todo mundo bem? É a sua chance, Peter. Beija. Obrigado!